ter um tempo pra pensar sem compromisso nessa sua isenção, que é o abrigo dos omissos. Lá fora os homens seguem se matando, uns por dinheiro, outros por um pedaço de pão. Afinidades entre os que matem em nome de Deus, e a espada que estraçalha o amor na mão dos irmãos. Não me assusta mais, me esclarece, despreza a ciência, faz uma I'm